Sou a Zinaide Moura. Estou aí, né, no canal e no YouTube mostrando o meu trabalho para as meninas, né, as meninas iniciantes que querem fazer lingerie. E hoje vim mostrar para vocês é um top de renda lindo, muito fácil de fazer. Todas as meninas iniciantes da lingerie dá para fazer esse top porque é muito fácil e fácil também de vender, viu, meninas? Então é isso aí, né? Vou aqui mostrar pra vocês. Vou fazer com essa renda de bico. Olha só. Viu? Vou fazer aqui com essa renda. Vou colocar o forrinho de algodão, tá? Essa malha aqui é a malha PV, que eu vou punhar o forrinho pra vocês. E o viés. É pouca coisa que gasta, viu, gente? Pra poder fazer esse top. E aqui a gente tá aqui com o molde também na mão. O top é assim, ó. Tá? Molde. Né? E aqui é a parte do bojo, tá, gente? Nós vamos fazer o nosso top hoje. Então, vamos lá, então, né? Já cortar aqui o nosso top. Muito fácil de fazer. As meninas iniciantes, dá pra fazer na máquina doméstica mesmo. Viu, meninas? Dá pra você fazer esse top. Porque ele é muito fácil de fazer. Simples, tá bom? E dá pra vocês estar fazendo aí. Se vocês quiserem adquirir esses moldes, viu, gente? É só me chamar aí no zap, que eu tenho todos os tamanhos. Mando pra qualquer lugar do Brasil, viu? Aí pra vocês. Os moldes são baratinhos. Dá pra todas vocês adquirir esses moldes. Os moldes já vai todo prontinho, todos cortados. É só vocês pôr no tecido ou na renda e fazer a peça de vocês. Igual eu estou fazendo aqui, ó. O molde já vai certinho assim, ó. Marcando tudo, viu? Bico da renda, dobra, frente, costa. Tudo certinho, tá bom? E aqui o nosso topo já está cortado, né? E agora a gente vai tirar aqui também o bojo. Vocês viram que um pedacinho de renda dá pra fazer. Não gasta muito pra fazer, tá? Vocês vão utilizar aqui o bico da renda, né, gente? Pra poder fazer esse topper. A gente já cortou o bojo, né, gente? Tá aqui os dois bojos cortados, olha só, tá? Vocês cortam duas vezes, né? São dois bojos. E agora a gente vai cortar também aqui a parte do bojo do forrinho, tá bom? Essa parte aqui vocês vão cortar desse jeito que eu tô ensinando pra vocês aqui, ó. Então, meninas, aqui agora o forrinho também cortado, né? A gente vai, né, costurar aqui a parte do bojo, tá? Vai costurar essa parte aqui. Também vamos costurar aqui também essa parte e vamos preservar a parte da renda aqui, viu? O bico da renda tem que ficar preservado, sobrando, tá bom? Então, a gente vai lá agora, né, costurar essa parte também aqui do topo também. Vocês vão fazer isso, ó. Vamos costurar aqui, viu, gente? Vou costurar essa parte aqui, ó. Minha unha tá pregando na renda, gente. Olha só. Aí vai ficar assim, ó. Viu? Vocês vão encaixar, né, o bojo aqui, ó. Aqui e aqui, tá bom? Mas primeiro a gente vai lá costurar, forrar, tá, gente? Depois a gente vai vir pra parte de pregar. Então vamos lá, então, né? Agora a gente vai costurar o bojo aqui, viu, as meninas? Vai costurar pelo avesso, né? Ajeitar aqui bem ajeitadinho. Vamos colocar aqui embaixo da máquina. Vamos segurar aqui as pontinhas para ele sair bem certinho, né? Vamos. Aqui já está, né, meninas? Costurado já, né? A parte do bojo. Na mesa da máquina pra vocês verem, ó. Fica assim, depois vocês costuram tudo desse jeito. E agora o forrinho, vocês vão marcar aqui o meio do forrinho aqui, ó. Tá? Depois vocês, né, passar o overlock ao redor do forrinho, tá? Vamos passar aqui o overlock aqui, ó. Tá? Tem que passar o overlock pra poder ficar bem bonitinho. De um lado, passa de outro também. E vocês vão medindo aqui, viu, meninas? Ó,
Que vocês vão ter que colocar ele em cima da renda aqui, ó. Ele tem que ficar no mesmo tamanho aqui do bojo, viu? E se sobrar uns pedacinhos assim, vocês vão usar a certa até ficar no tamanho certo, tá bom? Vamos tirar mais um pouquinho, né? Vocês vão tirando e vai medindo aqui se vai dar o mesmo tamanho do bojo aqui, ó. Tá? Se ela tiver o mesmo tamanho, esse biquinho da renda, deixar um pouquinho sobrando aqui pra fora dele, aqui sim, ó. Dessa forma, tá? Aí vai dar certinho, tá bom? E vocês podem acertar mais um pouquinho. E agora vocês vão, né, pregar essa parte aqui, ó, tá, gente? Pregar aqui embaixo, pra poder ficar todo pregadinho pra vocês pregar lá no bojo, tá bom? Então aqui a gente vai, vocês podem até marcar o meio aqui, ó, pra vocês colocar em cima da costura certinho, ó. Aqui só, ele vai ficar certinho aqui no meio da costura. Fica assim, viu, meninas? Ó. Pra vocês poderem pregar o bojo aqui no top, tá bom? Então, vamos lá então, né? Pegar o outro aqui, pra gente ir pra parte de pregar aqui o bojo no top, tá bom? Meninas, depois que vocês passarem o overlock aqui no forrinho, viu? Aí vocês vão pegar o bojo de renda, aí vai colocar aqui em cima do forrinho, ó. E vai pregar. Depois que vocês pregou essa parte aqui de baixo, ó, vocês também podem passar uma costurinha aqui em cima, aqui ao redor aqui, viu, ó? Passar aquela costurinha na reta ou na zigue-zague mesmo. Dá pra vocês passar, pra vocês pregar essa parte de renda na parte aqui do bojo, tá bom? Então, vamos aqui pregar, né? Essa parte aqui do meio. É só juntar aqui as partes aqui, ó. Vocês podem até deixar o bracinho da renda passando aqui um pouquinho, viu, gente? Assim, ó, desse jeito aqui, ó. Tá bom? Pode deixar um pedacinho passando. Olha só como ficou bonitinho, meninas. Olha. Aí que agora é só passar a costurinha aqui ao redor, tá? Vai pegar uma parte na outra. Mas se vocês também não quiser passar a costurinha, nem pode deixar também, tá? Porque aqui vocês vão prender aqui na alça, né? Aí eles vão segurar também, tá bom? Mas é bom pregar, viu? Passar a costurinha aqui por dentro, ó. Ok? E agora a gente vai pra parte, né? Do nosso topper já. A gente vai ali agora, né? Pregar aqui essa parte aqui, né? Do bojo, pregar aqui e voltar aqui pra nós já montar, tá bom? Pregar, né? Aqui o bojo no forrinho, tá? A gente vai pregar, olha só. Vou passar na máquina reta mesmo, tá bom? Vou pegar aqui, ó. Vocês vão colocar certinho aqui. E vai deixar o biquinho da renda sobrando. Tá vendo vocês verem aí, né, gente? Olha o bracinho da renda sobrando aqui, ó. Desse jeito, tá bom? A minha máquina é barulhenta, tá? Não estranha aí, não, porque... E vocês vão se ajeitando... Sobrar o biquinho da renda, ó. Tá bom? Aí, vocês tornam voltar de novo. O biquinho da renda tem que estar sobrando também, viu, gente? Aí, vocês vão se ajeitando. Tá vendo aqui o biquinho da renda sobrando aqui, meninas? Olha só.
Tá ficando bonitinho aqui, né? Então vamos lá. Isso, pregamos. Vou mostrar pra vocês como ficou. Olha só, fica desse jeito, tá? Aqui agora a gente vai pregar no top, tá, meninas? Olha como fica bonitinho, forradinho, né? Fica lindo. Se vocês quiserem fazer um top mais sexy, né, meninas? Não quiser colocar esse forrinho aqui por dentro, não precisa colocar não, tá? Mas, né, muitas pessoas gostam que coloca o forrinho, né? Fica mais... Eu acho que fica mais legal com o forrinho, tá? Mas depende de cada pessoa, tá bom? Então agora a gente vai pregar lá no top. Meninas, agora a gente vai pregar o bojo, tá bom? Olha só o bojo, vocês vão pregar aqui nessa parte, tá? E o outro nessa parte aqui, ó, tá? Aí a gente vai pregar assim, ó. Olha só, vamos... Aqui vocês podem pregar também na máquina doméstica também, viu, gente? Vou pegar no overlock, porque vocês podem pregar aí na máquina que vocês tiverem aí na casa de vocês, tá? Vamos costurar aqui. Vocês vão se ajeitando, né? Vai dar tudo certinho, viu, meninas? Coloca embaixo da máquina, vai se ajeitando. Aqui no finalzinho aqui, vocês, né, se ajeita pra dar certo, tá? Pregamos, se tiver essa linha aqui, precisa limpar, tá, né, gente? Pregamos um, tá? Olha só. Agora a gente vai pregar o outro também. Aqui, ó, tá? Então vamos pregar. Vamos juntar aqui perto, né? Vamos pregar, ó. Bom, um pouco embaixo da marca, novamente. Misturamos, né? Vou mostrar pra vocês. Olha só como ficou. Viu, meninas? Tá ficando assim já, ó. Aqui esse meizinho aqui vocês colocam um lacinho, tá? E colocam um lacinho aqui. Aqui a gente vai fechar também essas duas partes aqui. Mas primeiro a gente vai colocar um viés aqui, viu, gente? Tem gente que não coloca não, mas eu gosto de colocar um viésinho aqui, ó, pra poder franzir aqui um pouquinho essa parte, tá bom? Então vamos lá, né? Então, meninas, agora a gente vai passar o viés aqui nessa parte aqui, viu? Só nessa parte aqui do bojo, a gente passa o viés pra ele dar uma seguradinha, viu, gente? Tem gente que não passa, mas eu gosto de passar o viés pra dar uma seguradinha no bojo, tá? Aqui, ó. Vocês podem passar na máquina zigue-zague mesmo, que é só um pedacinho, tá? Mas se vocês quiserem passar na lameira também pode, tá bom? Vai dar uma passadinha aqui, só pra franzir um pouquinho aqui essa parte aqui do bojo. Olha pra vocês que minha máquina é barulhenta, né? Quero pedir pra vocês aí se inscreverem no meu canal, deixar o like de vocês aí pra mim, tá bom, gente? Ó, já passando, tá? Dando uma puxadinha aqui no viés, ó. E vamos passando. Vou franzir um pouquinho. Ele fica mais ajeitadinho quando você passa esse viés aqui, tá? Vou fazer um vídeo para as meninas iniciantes, né, meninas? Falando para vocês o que vocês precisam comprar para vocês estar fazendo aí o sutiã de vocês, tá bom? A gente tá terminando, viu, meninas? Aqui já... essa parte, né? A parte do viés. Vou limpar aqui, tirar essas linhas. E olha só como que fica, ó. Dá mais uma ajeitadinha aqui nessa parte do meio, tá? E agora a gente vai fechar, tá? Vamos fechar ele aqui, ó.
Aí já vai, né, formar o topper e vai pra parte das alças, tá bom? Meninas, agora a gente vai fechar o nosso topper, né, aqui de renda, e vamos, e depois vai só pregar as alças e o nosso topper já está pronto, tá bom? Então vamos lá fechar. Vamos fechar aqui. Vamos segurar firme aqui. É isso, nosso topper já está prontinho, meninas. Olha que maravilha está ficando, né? Olha só. E agora a gente vai pregar as alças. Vamos lá? Então, meninas, agora a gente vai pregar a alça, tá? Eu já peguei com uma alça aqui, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês direitinho, ó. Pegamos essa alça, tá? E agora a gente vai pregar a outra, ok? Vocês vão pegar a alça, né? Vai pegar essa parte aqui do bojo aqui, vai colocar aqui dentro. Vai dar uma puxadinha. Aqui você dá uma dobrinha aqui atrás, né? E aqui vocês vão costurar, passar uma costurinha aqui, ó. Depois você passa a costurinha aqui, ó. Aí vocês vai, né, medir aqui, ó, três dedinhos, três a quatro dedinhos aqui, ó, e vai colocar a alça aqui pra tornar a pregar a outra ponta da alça, ó. Olha só, tá bom? Aí vocês vão colocar aqui novamente na máquina e vai costurar, ó. É bem simples, rápido. Rapidinho vocês fazem esse top, né? Que eu tô demorando um pouquinho porque eu tô ensinando pra vocês, né? Mas se vocês vai costurar, não demora pra fazer não, tá? Eu já pregou aqui a alça, né? Aqui as linhas. Aí o nosso top já está pronto. Olha só. Aqui vocês podem cortar o jeito que vocês quiserem cortar, vocês encurtam, tá bom, gente? Ó. Nosso top já está pronto. Aqui, se vocês quiserem colocar o lacinho aqui, fica a critério de cada uma, né? Colocar o lacinho aqui no meio. E o nosso top já está pronto. Agora eu já vou mostrar para vocês no manequim, tá bom? Vou mostrar ele para vocês, tá bom? Meninas, olha o nosso top. Ficou lindo, né, gente? Olha a parte de trás. Tá? Eu vesti aqui no manequim, né, para mostrar para vocês como que fica lindo. Olha só. Ó. Muito bonitinho, tá? E é isso aí, viu, gente? Você se inscreve no canal. Deixa o like de vocês lá pra mim, tá bom? Eu estou aí. Sempre que eu posso, eu estou colocando um vídeo aí no canal pra vocês, tá bom? Beijos!